Fala rapaziada, tudo certo? Ó, joguei o meu primeiro campeonato de CS2 e foi logo o qualificatório do Major. Pra quem não tá ligado, o RMR é um qualificatório aberto para o Major, ou seja, todos os times, incluindo times profissionais, não à toa que o plano de FNX, KNG, Fer, Taco e Boltz jogaram também o mesmo camp que nós, né? Na real, eles ainda estão jogando. Esse primeiro qualificatório para o Major é aberto, ou seja, qualquer um pode reunir ali 5 amigos, criar um time, jogar o campeonato. Foi isso que eu decidi fazer e chamei o Luquinhas, Felipeira, MWHS e Nerdzito. Ah, por que não chamou o Polex? Deixou o cara de lado? Não. Assim que eu criei o time, eu chamei o Polex no WhatsApp e falei: irmão, tudo bem? Não querendo furar o olho da Kerbal, mas antecipei cadastro aqui pro RMR. Se quiser entrar, tá eu, Lucas, Felipe Nerd. Ele perguntou que dia começa, eu falei que seria segunda, terça, quarta, quinta. E aí ele mandou esse áudio: mano, me inscreve pro segundo qualify. Esse primeiro eu não vou conseguir ir. Tipo assim, eu vou chegar no Rio terça, tá ligado? Já vai ter começado o primeiro dia. Mas me inscreve junto com vocês no segundo. Acha um complexo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Conjunto 337. Rian aqui, RMR, qualificatório para o Major. Rapaziada, só apenas não levem a sério também tudo que estava sendo dito ali durante a gameplay. Afinal, eram 5 amigos jogando. E quem joga CS sabe que é super normal você chamar o time adversário de horrível, falar que os caras são ruins. Isso é super normal, tanto em LAN quanto online. Você xinga amigo, você xinga adversário, você xinga quem você conhece, não conhece. Muita coisa é dita e foi dita da boca pra fora. Muita coisa, mano, não passa de brincadeira. Então, por favor, evitem lacração aí nos comentários. O que você está fazendo é mansplaining. Eu sei que o seu sonho é ter uma faca no CS2, né? Então presta atenção. Todas as facas que existem no jogo eu estarei sorteando esse mês para quem entrar no Keydrop e depositar qualquer quantia com o cupom DOG. Keydrop é o site de abertura de caixas mais confiável e utilizado no mundo. Lá você encontra diversas caixas baratas que inclusive podem te dar facas. Usando o cupom DOG, além de concorrer a todos os modelos de facas existentes no jogo, você ganha 10% de bônus em seu depósito, além de 50 cents de graça, caso seja a sua primeira vez no site. Entre agora pelo link da descrição, deposite usando o cupom DOG e preencha o formulário que está na descrição. Para quem sabe, já em 2024 a Switch apitar e ser o cachorro 1337, eu mesmo te enviando aquela faquinha que você sempre sonhou em ver no seu inventário. Começou, hein, galera? Começou. Não tem round faca, tá? Começou! MW, pode setup aí. Ó, vamos fazer o seguinte, rushzinho no meio, beleza? Tá. Puxa meio e engole os caras. Ó, vou bangar uma, nós abre, tá? Na banguei. Agulha. Abriu. Pode passando, tá, galera? Consegue. Vai ser medo, continua, matei. Continua. Boa, pra frente, então. pra frente. Eu vou colocar o canto esquerdo, pra nós vamos pra A, nós vamos pra A. Vou pulando aqui. Boa, Luquinhas. Eles devem ter puxado pra lá. Deve ter dominado, deve ter dominado aqui na frente. Tem aqui, tem aqui. Lucas. Vamos junto, Lucas. Direita. Tem bang aqui? Tem bang aqui? Cadê o C4? Tá chegando. É o laranja. Tem bang não. Tem um aqui, galera. Mano, tem um aqui que me deu 2 HS, velho. Tem dois costas, Vai, Rian, boa. Tira a cara aí, velho. Boa, Dog. Minha build matou. Ah, então no pilar, velho. Foi mal. Tem dois costas. Os três aqui. Os três costas. Valeu. Safe. Eu demorei pra plantar, my bad. Mano, MW demorou pra plantar e tem que ver, mano, dominar junto ou se fechar aí, rapaziada. Puxou 2B. Caralho, que esse cara tá fazendo? Tá lá atrásão, hein. De dois. Eles vão rushar aí, Felipe, pra pegar a arma. Tô vendo. Tem uns 3B, mano. Ah, só tô com C4, velho. Aham. Peguei aqui. Boa, nerd. Tem mais dois, nerd. Tem mais dois aí. Eu tô cravado no meio 30 ainda. Segundos, tá? Tá, vamos entrar pra A aqui. Vamos pra A. Banga, não boca, tem, banga, tem, boca, banga, boca, banga, boca, tô contigo. Banguei. Bora, galera. Smoke a cell, dog, smoke a cell. Ó, tem atrás. Cell. Chegando do meio. Smokei, tô cego. Já não matou atrás do dog. Boa. Atrás do muro. Valeu. Só Tech9 aí, mano, confia, só Tech9. Vamos estourar esse Nilo. Cai, Felipe, aqui, Felipe. Beleza, meado no meio. Tem mais de meio ainda, tá? Boa. Ruizão! Atrás do bomb. Esse cara aí tá cheatado, tá? Chora não, bebê! Tem um comigo aqui. Boa, 2x1. Ai, tá aqui também. Tumba o último. Eu pensei que ele tava costas, cara. 2x1. Tá de AK. Sem bala. Tá, pai. Joga muito, né? Não precisa de AK, não. Joga muito, pai. Ô, Felipe, deixa eu pescar ali, MW. Oh, caralho, ajudou? Ué, tu marca B, Felipeira. Escuta aí, pô. Ó, vai piscar meio, nerd. Vai piscar meio, dog. Matei. Dog.
Peguei meio, peguei meio. Esses caras são ruins pra caceta. Calma, para de ele colocar. Eletrizou, eletrizou, eletrizou. Viado. O shift peguei outro da, velho. Peguei outro da, cara. Boa, boa, boa. Olha, shift B, caralho. Eu tenho uma bug perfeita que eu fiz um shorts, calma aí. Banguei, banguei. Viado, esse cara é louco. Create contents containers. Tem um bom, mas estão guardando já. Felipe, cuidado com o. Ai, abusou. Ele deve estar pela área. Tá aqui, ó, com a sua roupa. Boa, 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 boa. Dali, gamers. Tô indo na frente, hein. Vai, galera, o Felipe peitou. Passei o Felipe porque ele tá beitando muito. Cuida bom ainda. Beleza, galera. Liga. Olhei costas, vem, nerdão. Tô plantando pro mercado, tá, galera? Beleza. Tô pro mercado, tem liga 1. Estou de Eagle, tá? Tô mandando, Lucas, tô mandando. Abre comigo, parça. Tô contigo. Tomei HS, cê é louco. Eu acho que tem dois, tá? Peraí, peraí, banguei. Ah, o Shadow tá aqui. Colado, colado. Boa. Mais um, mais um, mais um, mais um. Tá na esquerda. Dois, são dois, são dois, são dois, são dois, são dois, são dois. O último tá aqui. Tem dois vivos, tem mais um, tem mais um. Mais um, mais um, mais um. O último tá ótimo. Alpei, nerd, alpei, nerd. Alpei, alpei, ó. Qual só alpei, Felipe? Mano, a gente perdeu muita arma trocando ideia aí, galera. Pro Rodrigo, tem dos caras. Tá indo. Aham, eu sei. Não queria deixar ele guardar a Alp lá. Tomou o strafe do gaúcho. Para de zoar, meu. Mano, eu quero dois marcando B, um marcando meio, o nerd marcando o fundo da A pra mim e tentar deixar eu trabalhar de A, beleza? Pode dar, nerd. Demorou. Vai fazer isso aí, nosso default, tá? Beleza. Eles marcaram o meio, podem picar na janela, tá? Cuida da janela aí, no meio. Acho que vão fazer peguei, isso. Peguei, peguei ele picando na janela. Tô cego. Fica daqui. Boa. Vou bangar aí, nerd, banguei. Nerd, socorro. Troca aqui, troca aqui, troca aqui. É uma banguinha. Avançou aqui, nerd, avançou. Mano, eu tô ouvindo aqui embaixo de mim, acho que no esgoto, hein? Eu também acho não, que não. Não, é meio, era meio, era meio, Luquinho. É que eu ajudei você, parceiro? Não. Tô vendo se você aparece liga. Boa. Ô, ruim galera. Demais! Vantagem, Gui. Ó, não tô olhando mais tuas costas do meio. Aham, eu costo no meio, meu, costo no meio, meu. Felipe, joga beleza? Essa. Joga essa. Puxou, vai, puxou, pai. Boa, matei. Luqueta. Boa, trocou. Aí, aí, ô, oh, House. Peguei. Boa. Entra bem, entra bem, entra bem, entra bem, entra bem, entra bem. Boa, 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 boa. Pesca meio MW, pesca meio MW. Se você matar, eu já vou avançar meio. Vai indo pra no shield, Felipe, Lucas, nerd. Pesca pra nós, MW. Pesca pra nós, MW. Não deu a cara. Tem bang aqui na ele frente? Ele abriu, ele abriu. Lindo agora. Matei. Outro MW. Ai. Qual que é a ideia? Vai avançando aí no shift, vai avançando no contato, sem granada. Tem Alp aqui. Tem bangzinha, não? Tenho. Vou bangar uma louca. Não, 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 Felipe fez, meu Deus. Liga, liga. Liga e... em cima também. Plantei. Ele tá plantando, isso. Me ajuda, porra. Nossa, que bang é essa, velho? Tem um miado, tem um miado. Boa, Felipe. Valeu, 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 valeu. Valeu, valeu. Nossa, Dog, o cara me matou atrás, ele nem me viu, ele deu pre-fire, tá ligado? Ó, mas galera, eles estão. Dá pra ter ganho. Eles estão tá jogando fácil, com dois galera, no meio certo. Mesmo. Dois no meio, um na A e dois na B. Marca A pra nós. Marca B lá, Dog. Tu entrou eu bem. Eu vou marcar com o Felipe. Você vai meio, né, Felipe? Vou. Tá. Meio às vezes eles agressivam, tá? Mola ali, não. Ah, eu joguei assim, matei você. Tira, tira, tira. Mola ali, não deixa ele ficar no meio. Ó, jogaram HM, acho que vão agressivar aqui em mim. Aham. Smocaram o meio. Calma aí, galera, calma aí, galera. Meio tá muito parado. O B tá muito parado, tá? Não fizeram nenhuma granada. Tem um lado. Puxou, Ria, dois. Mata, mata, mata. Boa, mas... Boa, Riazão. Ruim demais. Boa, entrava. Cuidado que tem hilo, acho. Não, dois. Ah, de Alp cravado. Voltou, voltou. Smoke vai. Tá o Tar, Felipe. Vamos lá ele. Segura que vamos lá ele. Não, não. Tar não. Tá na caixa, tá na caixa. Atrás do bombe. Quer que eu passe aqui? Quer que eu passe aqui? Atrás do bombe. Atrás do bombe, Alp. Peguei. Eu acho que tem CT. Tá, aí tem base. Plantar, vou plantar, cover. Tá queimando, nerd. Smokei, nerd. Tô reload, nerd. Vou bangar pra cima, vou bangar pra cima, MW. Tá os dois aí, eu acho, nerd. Beleza. Tua direita é minha, tá? Tá os dois aí. Mais um aí, nerd. Tá lá, tá lá, tá lá. Acertei, só lá, acertei também. Mano, que jogo, velho. Bora, bora, vamos!
Vamos, clã, caralho. Galera, olha aqui, presta atenção, é pistolete dos caras, tá? Pistolete dos caras, a gente não quer perder esse round de novo. O que, que a gente vai fazer? Bora A, bora A. Contatinho A, tá, clã? Contatinho A, isso aí, aham. Tem aqui, tem aqui. Tem aqui na pode entrar que eu tô dando cover, vai avançando aí que eu tô dando cover pra vocês. Beleza. Mais um. Linda, carai. Tem um B ainda, tá, clã? Vamos entrando. Tem liga já? Tá aberto. Ok, tá sempre plantando. Não puxa muito. Ruim demais, faz teu papai. Nome, cachorro, faz teu nome aí no Apple, vambora. Eles pausaram. Eles pausaram pros ruins. Calma aí que eu recebi um desafio no privado não, aqui. Não, para, piada. Eu recebi um desafio no privado. De um espectador chamado Paulo. Abriu janela no meio. Eu não vi ele. Freia, coçando o nariz, parça. Foda. Boa, Felipeira, um trocou. Parte 4, galera, tem jogo. Boa, deixa o Nerd jogando, tá, galera? O Nerd vai buscar jogo pra nós e a gente vai entrar na B quando ele matar um. A tá clear, galera. A tá clear, tá? A é do. Vou fingir que vou pra cá e vamos girar então. Uh-huh. Vamos girando vocês, Só cuida pra não morrer no meio. Dois meio. Sabia, fiado. Cadê o Nerd? É que a tava dominada, velho. Dois meio avançado, Nerd. Não, você vai jogar. Tá pra direita, Nerd, direita. Tem que tá direito. Tem um aqui embaixo. Esquerda. Ah, tá tudo pra esquerda. Tem um Nilo. Bebeu, pai. Valeu, Doug, valeu. Só não podia morrer pro cara do meio, tá ligado? A gente sabia que os caras tá meio. Como é que vai ser aqui o setup? Cara, eu acho que first round a gente bota... vamos guivar esse meio aqui. Vamos botar 3 pra A. Eu e o Nerd na B, pode ser? Eu e tu aqui? Aham, Nerd. Beleza. Tem meio, vários meio. Vários ruxando meio, entrando pode vir, Entrando no meio. Passou 2, passou 3. Só recuando, pessoal. Entrou A, matei, passou ruim. Faz mais uma kill pra nós, Lucas. Boa, sem info, deve tá B, tô para B. Tá, é só jogar junto. Para junto, tá na B. Passou. Os dois aqui. Calma aí, segura. Calma aí, vamos junto. Não. Boa! Boa! Nós é brasileiro! Nossa vida não é fácil! Nós somos brasileiros! Não sei qual é que é. Mas aí eles vão saber quebrar a ideia. Vem aqui pro escuro. Indo pro escuro, galera. Boa. Tô meado. Tem mais. Vai ser pra B, galera. Tem alguém aqui, sabe que eu tô, velho. Não, dois escudos, dois ratos, bota na cara. Beleza, segura, dog. Entrou. Entrou B? Já como, tava meado. Tem tumba já e plantando. Altar. Tem um insane no altar. Dois, mais uma esquerda. Pra esquerda, não altar. Tá indo sozinho, Lucas, calma. Pilar. Direito último. Direito último, tá pro TR. Sem kit. Ah, meu Deus. Foi boa. Pra beitar ele. Pro TR o cara, Felipe. Sem kit, Felipe. Opa! Valeu. É, cara, tá. Corre, guarda. Ó, na árvore, vou deixar entrar, hein. Quer que bangue, Rê? Calma. Dois meio, Felipe. Entrando A. Banga. Entrando lá, matei um, então HS, acho melhor. Boa, Nerd. É lá. Não sei B, galera. Tem aqui um. C4. Miei ele. Jogou MW. Tem HM. Dois aqui. Vai jogar valoriza. Ah, dentro do bomb já, mano. E pilar, dentro do bomb e pilar. Espera o dog. Nem plantou ainda. Vou cortar a rotação, velho. Tem liga. Ué, esse é o problema. Me ferrou, tem um liga aí e um fundo no. É isso aí. Valeu, dog. Valeu. Ah, tem A. Ó, Ria, tá entrando. Tá entrando B. Vira B. Eu escutei um só. Tem mercado. Eu vou lá então. Tem um só. Ó, smocaram de novo aqui minha passagem. Mas tem um aqui. Vou morrer, galera. Um Nilo e um B, tá? Eles estão apertando B, é o que parece. Tropa não. Não. Tem aqui na esquerdinha. Nerd, pega a liga aqui, Nerd. Não. Que isso, viado? Nossa. Que isso? Esse cara é muito bom, mano. Plantando. Plant. Plant um altar. Um pizza e um plant.
Rocha vive. Valeu. Vamos, ô oh, MW, confia, vamos rushar essa B. Banga o último do respawn. Banguei. Banga. Tá porra. Valeu. Não vai não, véi. Tudo aí, tudo aí. Mano, eles tiveram a mesma ideia, véi. A mesma ideia, mano. Boa. Valeu. Vamos, galera. Presta atenção, mano. 4 rounds seguidos jogando de TR. Se a gente ganhar 4 rounds aqui agora de CT, a gente empata o jogo. Mas é brasileiro e não desiste nunca, porra. Tem B rápido, galera. Vou te beitar aí, tá? Tem B rápido. Entra aí, ajuda a filha da puta. Boa. Boa, Dogu. Vai ser pra B, viu, galera, a princípio. O cara tá na frente do Dog. Cara. Na frente, cara. Tomou o food aqui, velho. Os dois vão S, joga S. Altar e dentro do bomb half. Calma aí, Felipe. Espera aí, Felipe. Espera aí, Felipe. Direita, direita, altar, direita. Altar, altar, altar. Aí, aí. Defusa a fronteira, defusa a fronteira. Puxa a pistol, puxa a pistol. Vai, Felipe. Felipe, tá sem defusa de novo. Demais, tá full nade, de full nade, sem defusa. Por que você não me abandonou? Mas por que você me abandonou? E eu tenho medo de você! E eu tenho medo de você! Qual é a mão da minha cara, ré? Qual é a mão da minha cara, ré? O Rio quis dar no scope, viado. Ele quis. Não, tem que ter no scope, não. Tem que ter no scope, não. É verdade. Vem pra, vai ser pra, rapaziada. Ruim demais. Boa, Luquinha. Boa. Certeza, nerd. Pode ir pro mercado, cara. Pode estar voltando. Tem uma bang lá no meio, se nerd, quiser. Pega aqui a nerd, essa bang. Banga pra mim ali. Onde? No mercado aqui. Tem lá, deu pezinho. Cagado do caralho, mano. Tem B? É bang aí, que bang, que bang. Banguei. Tá. Linda, Doc. Boa. Matei. Guardou já. Pra bombear. Plantando. Vou esperar você, me dá. Cusudo japonês. 3x1. Tamo indo pela liga, tá, Dog? Tamo abrindo aqui. Primeiro, eu tô miado, deixa eu ir primeiro. Ele abriu em mim, matou. Tô lá pra direita. Eu dropei uma mole. Vai, Luquinha, vai, chega. Tá agachado, Beleza. Boa. Nossa, quase que a gente entregou esse round ainda. Como assim? É. Nada meio. Tô somando A com nerd. Tem coisa pra e A. E nada A, Nilo também. A. Muita coisa A. Vai lá, Dog. Tá você aí, Lu. Tem mais. Tá, calma. Passou, nerd. Altar já. Altarzinho. Eu tava. Boa, nerd. Matei. Vou ter mais mandar aí, mano. Nossa. Ajuda, galera. Achava que tivesse matado do Altão. Fugir daqui, amarelo. Os dois lá, cara, os dois lá. Deixa o Felipe jogar. Ó, banguei uma. Já. Tô bandado. Resetaram. Volta, Lucas, É 3x2, tá, galera? Vantagem de vocês. Tem entrando A, passou um. Entrando A? É, um sim. Fica B, pô. Fica B, caramba. Desculpa aí, Coltão. Pegou da A, 4 balas. O último tem que estar ali também. Aqui. Tá aí? Tá. Boa! Quer jogar separado, tio. Por isso que eu queria que ficasse na B, pô. Tamo junto, irmão. Tamo junto. Meu Deus, mano. O quê? Oi. Tu jogou a arma fora e ficou sem nada. Ah, mano. Tem smoke? Tem. Smoke aí, pai. Tem o LW. LW da Silvio Pereira. Tá jogando muito. Uma meio, mais um meio. Dois meio, de pera. Passou o porto, dois meio, tá claro. Eu vou dar volta pra CT. Né? É, vou dar volta pro CT. Suas costas não te comem, não. Vai comer pra A, se quiser. Vai comer pra A. Vai entrar. Entrando A, Clã. Devo HS. Devo HS. Pode avançar daí, se quiser. Linda nerd. Lucas, cuidado do meio aí. Tá atrás do bomb ralfado, velho. Tá dois bomb, tá, galera. O Luquinhas tá chegando costa. Tem um ralfado, dentro do bomb. Linda, Luquinhas, mais um, Luquinhas. É, tem um no bomb e um na nossa base. Liga. Onde, ó? Tá liga? Aham, liga. Esquerda aí, esquerda. Boa, Luquinhas! Boa! Você joga muito, alemão! Mano, alemão de quebrada, velho. Mano, nossa. Esquece. O pai do clutch esquece, caramba. Galera, mais dois rounds. Dois. Bora. Bora lá, bora empatar, bora Lucas, empatar. Vou smocar e você banga pra mim, tá, Lucas. Tá. Você é o cachorro, cara. Quando você falar, meu irmão. Vai. Cuidado, eu vou lá pra. Punheta. Mano, tá cheatado pra caramba esse cara. Tomou 2 HS de 12, tá? Tomou 1, na verdade, só. 2 aqui, fudeu. Que isso?
É B, é B, é B, é B. É do Felipe esse round. Mais um, Felipe. Tô no CT. Levou HS, levou HS. Caralho, acho que foi HS. Tô indo CT. Tá. Que isso? Dois bombs. Nerd, é o seu nome, parça. Representa o Nordeste brasileiro, caralho. Valeu! Nossa, valeu, valeu. Trolei não. 12? 12, pai, não é? Puxando o smoke. Não, mas não, eu ia não tinha dinheiro, não tinha dinheiro não. Não tinha dinheiro não, viado. Não tinha dinheiro não. Cara, foi um bom jogo. Mas eu ia dropar famas pra você, viado. Mas eu não gosto de famas não. Famas eu pino pra caralho. Nunca jogo de famas.